Às vezes, a ajuda vem de onde menos se espera. Em Mordor, qualquer ajuda é inesperada. As planícies de Gorgoroth, sob o fogo eterno da Montanha da Perdição. Dos domínios do Senhor do Escuro, é aqui o seu coração. Belo lugar para uma lâmina. De fato, mas precisará de ajuda nessa terra miserável. Procure por aliados nela e abaixo dela. Barulho! É ali! Lá, seu salto!
do cheiro. Tamo perto. Ah, é ali! Que calor, desgraça! Se uma raça não viu, meu vinha! Ele tá em pedaço! Você é aquela elfa que estão falando? Vem matar todo mundo em Mordor, né? Ótimo! Tudo o que se mexe aqui em cima faz uma barulheira lá embaixo. Lá embaixo? Devia dar uma olhada lá embaixo, amiga de orelhas pontudas. É lindo! Pelo menos era. Até aquele lunático começar a construir o seu futuro glorioso. Hora de botar tudo abaixo. Cai fora daqui, sua barulhenta! Você tá no caminho da minha obra-prima! Eu tô no caminho daqueles que você esmagaria com as suas máquinas infernais! E logo eles também vão ficar no seu caminho! Esse futuro glorioso está começando a me fazer pensar. Começando? Então, viu? Ao contrário desse vagabundo preguiçoso, uma elfa consegue apreciar a minha visão de um reino glorioso! Que loucura! O povo de baixo vai punir os dois por suas transgressões! Não há mais volta depois disso. Nunca houve. Dizem que uma guerra vai começar. É uma boa hora para ser um... Espera! O que foi aquilo? Acho que eu vi o Melvinha! Antes ele que eu! Tenho que acertar! Morre! Morre!
só um zumbido! A mesa pulou fora como se fosse nada! Tão brilhante! Eu e tu! Elfa nojenta! Vou te matar! Belo golpe! Sem fuga pra você! Não vai escapar de mim! Ali! Ela tá de volta! Eu nunca perdi! Não vai me escapar! Não!
está diante de muralhas e não pode defender. E não as violará. Está diante do exército que reunimos para dominar toda Mordor. E então terá a honra de ser seu primeiro triunfo. E com os seus cadáveres pelo campo de batalha, arrancaremos os anéis de seus dedos e iniciaremos a conquista da Terra-média. Devo admitir, eles são ambiciosos. Não vai fazer diferença. Aguentem firme! Agora se vire e saia daqui com seu exército! Ou eu mato seu amiguinho! Uma palavra pra você, verme! A sua ira. Se afastem, se não quiserem fazer... Morra, fracote! Vocês vão morrer aqui! Neles! Neles! É um abate impressionante, minha senhora. Tire essa luz de perto de mim! Continue avançando! A cada parte você fica mais encantadora! Segurança total agora! Não pare! Por que ele resiste? Será que não veem sua beleza, seu esplendor? Eu vejo. Avante! Mostrem pra eles! Vocês nunca vão nos pegar! Se ficarem sem flechas, lutem os ossos! Atalhem o outro mundo!
vocês pagarão com sangue por isso. Não deixe os orcs do usurpador acabarem comigo! Se afastem, se não quiserem fazer merda! Vamos nos divertir um pouco! Você sabe como isso aqui é quente? Minha mão tá queimando só de segurar. É melhor isso valer a pena com a sua morte. Não vai me pegar. Compre. Use os ossos para os cadáveres! Vocês estão passando pelo portão interno!
plano! Muito bem, minha senhora! A fortaleza logo vai ser sua, minha senhora! Como sempre deveria ter sido! Existe algo que você não faça com elegância, minha senhora? Claro que não! Não é natural! Mas te precisa, minha senhora! A guerra fica cheia de você! Eu te amo! Matar é puro prazer! Não se mexam aí! Salve, caiu o morno! Tá enchendo ele! Eles estão rumando pra fronteira! Thank you.
Você chegou longe, Elfa. Agradecemos por trazermos o anel. Tomaremos o lugar do rei Bruxo. O seu anel será nosso. Morte.
Pela glória do reino, nós o honramos, pai. Parece que honram a si mesmos os anéis. Preciso voltar. Calma, guardião. A minha hora chegou. Leve-me para Gondor. Pegue o anel, agora. Você não terá outra chance. Por favor. Não quero morrer nesta terra maldita. O anel.
Me disse uma vez que quando a hora chegasse, faria o que fosse preciso. Dê-me o anel. Não traia o homem que você já foi. Você falando de traição? Você me abandonou. Você e o Celebrimbor. Vocês tiraram tudo de mim. Eu lutei esta guerra sozinho. Talion, você não está sozinho. Este anel é meu. E Talion já se foi. Você vai morrer agora. Vai morrer pela sua causa. Cumprirei aquilo que jurei há tanto tempo. Thank you.
Entregue o anel. Você terá liberdade. Nunca. Este é o meu destino. Eu vou destruí-lo. Arrogância dos elfos. Você vai fracassar de novo. Considere. Seja mais livre na morte. Eu fui banido da morte e preso ao olho flamejante.
Seu trabalho aqui acabou. Seguiremos para o oeste. Ainda não. Nos anos seguintes, Eltario continuou combatendo as forças das trevas. Viajou para o leste e retornou a Mordor muitas vezes. Ela viu a queda de Barad-dûr e a fuga de Celebrimbor. O Forjador está livre. E chama por você. Eu seguirei seu chamado.